rapaziada, temos um carro vazio já. Agora bora lá carregar uma madeirinha lá no Romário. Se botar pra lá agora pra ver se carrega antes do meio-dia. É pra carregar antes do meio-dia, né? Carregar lá e tem que voltar lá pro São José dos Pinhais lá pra arrumar o alternador do caminhão. Mal alternador, velocidade, contagiro que não tá nada funcionando. Tomara que dê certo de arrumar hoje. Olha, é muito ruim viajar sem velocidade, sem contagiro, sem nada. O cara fica bem perdido. O cara nunca sabe que velocidade o cara tá. Agora, você sabe que velocidade eu tô? Porque tem uns radarzinhos de 60 por hora, 40 por hora. Se tivesse pelo menos o contagiro funcionando, dava o cara se achar, mas não tá nem o contagiro. Aí lascou tudo. É, e na sorte já era. Se vir multa, não tem o que fazer. Não tenho culpa desta vez, se vir multa. Mas não vai vir. Ah, vamos puxar pra lá. Tem um carregando o carro já. Olha o ralizão. Meu Deus. Vou puxar lá pra frente pra amarrar. Eu não sou doido desse chinelo aí. Você tá doido. Carradinha top, vai dar. Tesão, piá. E eu que tive que pedir pro... Não, olha, eu tô usando a lâmpada. Tive que pedir pro Betinho pra ele me socorrer. Ele me socorrer com diesel. E eu acho que vai faltar diesel. Eu fui esperar subidinha ali e o caminhão engasgou. E aí eu fui manobrar ali na frente e ali o caminhão apagou. Esse caminhão sem entrar ar, nossa, Deus livre. Daí eu medi o tanque, tem uns 4 dedos no tanque só. Certo, o pescador tá meio alto. Daí não puxa bem. Aí eu pedi pro Betinho vir trazer diesel pra mim. Socorreu. Beleza, rapaziada, temos se boteando já. Passando a represa aqui. Mais o Tom Cruise. Tom tá indo pra Laranjal, Paulista. Laranjal, sei lá como é que é. Laranjal.
rodoara, lá do guia. Do guia da rodoara em Flamengo. Pajera Languá City. Essa empresa aqui é louca demais, entendeu? Perguntou lá que marcha nessa serra e coisa errada. A gente não vai lá enxergar muita coisa, porque de noite, serra é escuridão, então. Mas sempre eu tô com maneira desse numa. Numa quinta, sexta. Espero que descer numa quinta. E desce bem de boa. Sabe o que, que vai ter lá na frente. Ah, o cara tá descendo aqui, bota levezinho. Cara, ah, tô levezinho, vou botar uma marcha mais pra descer mais rápido. Aí por nada o cara tá fazendo uma curva dessa, daí na frente tudo parado. Aí o cara vai frear, cadê o freio? Né? Mesmo estando leve, é duas, três pisadas, já não freia mais nada. Descendo demais. Então, certo, tipo, esse caminhão caixa 6 aqui é o cara descendo uma quinta. Agora num caminhão de normal é uma terceira. Uma terceirinha é de boa pra descer. O cara não desideia muito dos freios do caminhão, tá de boa, não esquenta a roda. É sem preocupação no carro. O cara não pode dar bola pros outros, deixa que os outros passem. Fazer a viagem do cara e já era.